E aí galera que curte nosso canal, vamos para mais uma notícia. Antes de começar o vídeo, já peço que deixe seu like, é muito importante. Só assim o YouTube entenderá que você gosta de nossos vídeos e sempre mandará notificação para você assim que o novo for postado. Então vamos para a notícia. Nesta roça tripla encarada por João Zoli, Evandro Santos e Rafael Ilha, o apresentador Marcos Mion irá anunciar na noite de hoje quem será eliminado do confinamento. Vale lembrar que a votação já foi encerrada e como muitos pensavam que seria manipulação para privilegiar João, a produção agiu corretamente, pois são apenas 48 horas de votação aberta. Segundo o portal UOL, Evandro Santos será o participante a deixar o reality show na noite de hoje, enquanto Rafael Ilha e João Zoli seguem firmes na reta final. Lembrando que é uma enquete, um resultado não oficial. Vale lembrar que o portal UOL ainda não errou em suas enquetes desde o início da temporada. Em outra enquete realizada em nosso canal, as pessoas que nos acompanham e gostam de nossos vídeos querem ver João Zoli eliminado. O que você acha? João Zoli pode acabar levando a pior, pois em uma prova realizada na noite de ontem, João Zoli venceu a prova e levou R$30 mil para casa. Porém, na última etapa desta prova, a atitude de João não agradou o público, principalmente Rafael Willian. João acabou escondendo a última peça que faltava para o ex-polegar encontrar depois que encontrou a sua peça, impossibilitando de Rafael vencer a prova. No card acima, vocês podem conferir o vídeo da briga. Quem vocês querem que seja eliminado na noite de hoje? Deixe sua opinião nos comentários, curtam o vídeo e se inscrevam em nosso canal. A gente se vê no próximo vídeo.